E aí, pessoal, estamos de volta com mais um gameplay, desta vez com Dragon Quest Heroes 2. Dragon Quest Heroes 2 é um jogo aí que está sendo distribuído pela Square Enix, né? Em parceria com a Koei Tecmo. E nós recebemos esse jogo para poder estar fazendo aí um gameplay. Gostaria de agradecer a Square Enix, né? E certamente que esse jogo ele é muito interessante para aqueles que gostam de RPG, hack and slash, e nós estaremos iniciando aí essa jogatina. Ele é um jogo que lembra muito tudo que a Nintendo tenta trazer, né? Um jogo bem colorido, né? Tem uma musiquinha divertida, né? E aqui nós vamos iniciar o nosso jogo. Nós aqui temos os personagens para poder escolher, Lazarel e Teresa. Só temos essas duas opções. No L1 e R1 você dá o zoom no personagem que você aparentemente pode escolher. Muito interessante. Vamos aí com a personagem feminina. Eu gosto muito das personagens femininas, que elas desenvolvem bem durante o jogo. Né? A maioria das pessoas imaginam de que sempre o personagem masculino é o melhor. Não é este o caso. Let's go. Vamos dar um nomezinho legal aqui para ela. Vou colocar o nome dela de... vou deixar Teresa, não. Vou botar Lissandra. L-I-S-S-A-N-D-R-A. Acho legal essa musiquinha divertida. Tá, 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 tá. Poxa, muito legal. Bom, agora você vai entrar com outro nome, né? Que vai... com outro nome de um outro personagem que vai entrar na aventura depois, né? Provavelmente. Não vou deixar Lazarel, não. Vou botar aqui... Kenta. Vamos de Kenta, um nomezinho japonês. Olha, se vocês repararem, o gráfico aqui, ele... O gráfico, né, as cores lembra muito Zelda, né, os jogos da Nintendo, como eu acabei de dizer, né, tem muito a ver com os jogos da Nintendo. E isso é uma coisa boa até. Aqui ele tá dizendo que eu posso entrar, né, na internet e ter acesso a ela. Esse jogo, ele pode, você pode jogar online com até 4 pessoas, né? Não vai ser o nosso caso aqui. Autosave online. Autosave habilitado. Vibração. Confirmar. Quick controls. Play with simple buttons combinations. Ou seja, aqui você tem a opção de jogar com o controle básico, né? E manualmente você mesmo fazer com que todas as ações sejam idealizadas por você, entendeu? Se você é uma pessoa estratégica e quer fazer com que cada combate, com que cada movimento, com que cada, com cada passo seja feito por você, né? Então você tem que ir pelo Slick Controls, e é o que eu vou fazer. Vou confirmar. Aqui ele diz que o jogo tem autosave e já está salvando o que fizemos até agora. E agora deve começar o jogo, né?
Once upon a time, many years ago, there was a long and terrible war. Hold fast! We must stand and fight! Bom, aí já iniciamos já com um inimigo. Ó, agora o Helix, ele está falando que ele vai estar ensinando a gente alguns golpes, né? Que ele é uma pessoa já um bichinho já que está há muito tempo já na guerra. Aqui nós temos os comandos quadrado, ele bate, X ele pula, ela pula, né? Aqui o triângulo parece que ela dá uma carregada no golpe. O bola nada faz. E o R2 corre. Bom, como esse aqui é um RPG que não é de turno, então, consequentemente, por ser um hack and slash, aqui, esse gigantão aqui, ele já é uma espécie de um boss já de início, né? Eita, morre. Aqui, pela quantidade de inimigos, né, junto do gigantão aqui, do grandão, tá lembrando os jogos Musou, né, como Sengoku Warriors, Dynasty Warriors, Sengoku Bazara, né, aqueles jogos. Aqui nós não temos muita opção. Defender é o L1. Ele ficou cansado. E agora que a gente senta ali o sarrafo nele. Esse patife. Até então, não mostra a nossa barra de life, né? Como é uma introdução ao jogo. Eita! Ih, era um sonho dela? É, porque eu estava sonhando sobre a guerra. A guerra dos reis. Legalzinho, gráfico bonitinho. Bem cativante a personagem, né? Ela não é aquela coisa que tem aquela voz tão... como é que se fala? Tão frágil, né? The world was divided into seven realms, and peace reigned for 1,000 years. Ei! Hey! Legal, muito legal, muito legalzinho o jogo. Chegamos à cidade, aparentemente. Eles conversando, né? Muito legal. Como eu disse, né? A arte, o gráfico é muito bonita. We got talking one day at the academy. I'm Helix. Nice to meet you. Aí. Helix está se apresentando. Wait. Have you met someone before? Huh? So, how's everyone back home in Tunisia? Oh, they're fine. Though I hate to say it. You look like you're doing pretty well yourself. Can't complain. Ah, almost forgot. Here, a little present from everyone. Que bonitinho. É a dublagem da personagem. Ela é uma dublagem um pouco mais imponente. Não lembra uma garotinha, né? Ela lembra muito uma garotinha, que deve ter aí por volta de uns 15, 16 anos. E a dublagem dela já tá lembrando uma menina, já uma mulher de 20, 22 anos. Ah.
Muito legal. Olha, pessoal, eu sou apaixonado por jogos de RPG. É o meu gênero predileto, né? Em segundo, é como eu gravei Caladros Blaze, e vocês sabem que é jogos de shmup, né? Mas RPG é aquilo que eu mais gosto de todos os jogos. Não tem FPS, não tem corrida, não tem jogos de futebol, não. O jogo predileto é RPG. Até então, até aqui, não mostra muita coisa, né, da história, não revela muita coisa. Vem aqui. Não revela muito da história, do que vai acontecer. Aparentemente eles só estão conversando depois do sonho dela sobre a guerra, né? Pelo visto ele conta muita vantagem. Ó, tá meio que desafiando ela. A Shield Maiden. Vai sobrar pra mim, né? O Kenta aí vai estar desafiando Lissandra, né? Pra um embate. Então, o duelo, né, de primos, né, acontecer. Vamos lá. Bom, como eu disse pra vocês, né, o L1 defende. E o Hidix tá ali, ó, ensinando os primeiros movimentos. Quadrado, quadrado, quadrado. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Triângulo também. Então, quadrado, quadrado, quadrado e triângulo, né? Quadrado 3 vezes. 1, 2, 3, 4. Pronto. Defender. Bom, dodging, no caso, é você se esquivar, né, de um ataque dele. Vamos lá. L1 para defender. Opa. Bom, aqui vamos usar magia. Então, tem que apertar o R1 e o quadrado para soltar uma magia. Ou o triângulo. Legal. Gostei muito. Então tem uma barra de tensão aqui, né? Então, conforme você vai lutando... Opa, use o stick, né? O stick é da direita, o R3, né? Pra poder... Tá você utilizando o que a gente chama de target, né? Você tá mirando no seu personagem. Pra você não ficar batendo à toa no personagem, né? Ah! Ai! Bom, aqui aprendemos os movimentos básicos. Ih! Ele agora tá sendo envolvido com uma aura ali, ó. E ela também.
Vamos ver o que, que vai acontecer aqui. Bom, aqui o Hiddick está dizendo para parar, porque vai acabar cada um se machucando. Aparentemente eles estão no ápice da energia deles. Eita! You're certainly better than you used to be. You're not too bad yourself. Very good. You two recruits certainly know one end of a sword from the other. Bravo, bravo! Legal, muito interessante. Pessoal, gostaria de aproveitar a oportunidade de pedir para vocês estarem se inscrevendo no nosso canal, curtindo o vídeo, compartilhando com seus amigos, com seus familiares, porque nosso canal depende muito da ajuda de vocês para estar prosperando, né? Como vocês sabem, nós não temos muitos seguidores ainda, né? E como vocês sabem, sou o Pança Louca, né? E estou pedindo encarecidamente a vocês, né, o que nos ajudem a estar divulgando aí o nosso canal, não só o vídeo, mas o canal, né? E agora aqui, ó, nós estamos vendo que vai começar a história. Né, os tunisianos estão atacando a cidade, né? Todos os cidadãos da vila estão correndo, né? Estão assustados. E aí chegou um exército aí, ó, de tunisianos. Aí parece ser o nosso inimigo principal, né? Deve ser o inimigo da final, não sei. Tudo acontece assim muito espontaneamente, né? É, o jogo ele tem uma dinâmica muito interessante, o gameplay é muito, muito intuitivo, né? As cores, o jogo em si ele é muito bonito. Vou estar escrevendo a crítica aí e acredito que vocês vão estar lendo, né? Vou estar colocando na descrição do vídeo, né? Vocês podem conferir aí que estará a nossa crítica. E lá vamos nós aí enfrentar os tunisianos, né? É muito personagem, como eu disse, ele lembra um pouco do Musou, né? Dos jogos Musou, né? Aparentemente você tem que conquistar a área, né? Aqui nós temos um RPG Hack and Slash. E nós já colocamos o nosso nome de Kenta, né? Ele já apareceu aqui embaixo, né? Então vamos lá ver o que, que vai acontecer aqui entre o Helix, a Dissandra e o Kenta. Contra esses personagens todos. Bom, temos que derrotá-los, né? Então vamos lá. I can't believe our first real battle has to be against our own people. Me neither. We won't be very popular in Tunisia after this. We can't afford to worry about that right now. Let's just concentrate on keeping the people of Harbor safe. Vem aqui. He's a prince of Tunisia. We're old friends. Kind of. I really hope he's not involved in any of this. Eita, chegou mais personagem. Bom, agora que ele vai ensinar um outro movimento. Pressione o bola, que até então estava desativado, né? Quando sua barra de tensão, ou seja, onde a setinha está mostrando, estiver cheia, né? Para ir no modo de alta tensão. Provavelmente é aquelas bolinhas meio que roxas que estavam envolvendo eles antes da nossa luta entre o Kenta e a Lissandra acontecer. Já acontece aí um errinho básico do jogo, né? Não chega a ser aquela coisa drástica. Mas eu mudei o nome do personagem pra Kenta e tá Lazarel, né? Deveria de estar ali Kenta, mas isso aqui é uma imagem, né, do jogo. Então talvez não teria como capturar o texto, né? Então vamos lá ver o que que acontece, ó. Ela já está com a atenção dela máxima. É aquela barrinha rosa ali que tá piscando. Roxa, lilás, sei lá.
E vamos ver o que, que acontece quando a gente aperta o bola. Ó, aqui, olha, nossa, esse personagem, sabe quem que ele tá lembrando? Goku, né? No Super Saiyajin Deus, a primeira vez que ele apareceu com o cabelo meio vermelho, né? Lembrando muito, nossa, maneiro, muito legal mesmo. E aqui, enquanto você estiver no modo de alta tensão, você estará imune a dano, né? Então você se torna quase que imbatível, né? E aqui tá dizendo que o poder, né, dos ataques vai estar muito maior. Ó, e aqui ele tá dizendo como se não fosse o bastante, né? É, você vai estar podendo utilizar as magias e habilidades sem gastar um pingo de MP, ou seja, é perfeito isso. E quando você terminar todos os inimigos, né, você pode apertar o bola para voltar ao normal, né, deixar o modo de alta tensão. Então vamos lá. Olha, que lindo. Parece a She-Ra, né? Pela honra de Grayskull. Now, will you please all just turn around and go home? I don't want to hurt you any more than I have to. O acento do inglês dessa dublagem dela é meio britânico. Bom, aqui terminamos. The fight's gone out of them. The Genesians are faltering. And most of the townspeople have been evacuated to safety. We should fall back behind the gates ourselves. Ainda tem um pouquinho aqui desses pentelhos. Yeah. That looks like the last of them. Tava fácil demais. Que isso, gente? O Koopa do Super Mario? Que isso, mais uma personagem pra entrar em nossa história? Parece o Koopa, né? Do Super Mario. Levantem-se, meus filhos, vamos. Mais uma personagem que pode se tornar jogável. Vamos lá enfrentar esse boss aí, ó. Eita, lasqueira, hein? Watch out, you two. They call these things nightclubbers for a reason. If that club hits you, it's night-night. Morre, maldito. It's enormous. É muito grande. Eita. Toma aí. É praticamente uma espécie de um titã, né? Vamos lá. Não! Morre. Seu maldito. Be careful. Even if you avoid his attacks, the shockwaves can still knock you off balance. You need to jump at just the right moment. Eita! Que pancada! Morre, seu patife. Desgraça. É, lutar contra um boss desse é uma desgraceira do cacete. Puta merda. E a minha barrinha ainda não... Ah! Sai, maldito. Eita porra. Não so big and scary now, are you? Eita. Morre. Morre. Já tô já no modo alta tensão. Agora estou imune. Que ódio.
É, pra um boss, até que não tá fazendo muita diferença, tá? Nesse modo alta tensão, não. Ela toma stun, né? Ela fica... Nossa, que pancada! Morre! Esse maldito! E os soldados não fazem nada pra ajudar. Até que enfim. Que ódio. Esses guardinhas nada fazem. Ficam ali só olhando. Tem três. Como eu disse, esse aqui aparenta ser o nosso vilão final, né? Provavelmente vai ser a última batalha. Provavelmente. Não sei ao certo, né? Nós não podemos revelar muitos detalhes da história. E pessoal, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido esse gameplay aí. É, curtam, compartilhem, divulguem com seus amigos. Se inscrevam em nosso canal. Se já são inscritos, passem para os seus amigos se inscreverem. E trago para vocês um novo gameplay em breve. Vou ficando por aqui. Pança louca em nome do Blá Geek TV. Um abraço, galera. Asking who she is like that. You haven't even introduced yourself yet. You're right. We haven't made our introductions, have we? But I fear that will have to wait. It looks like these gentlemen are keen to have a little word with us first.